Here we are. Evo nas. Aqui estamos. I'm so honored to be here. Me sinto-me tão honrado por estar aqui hoje e tenho uma gratidão tão grande para aqueles que estão aqui para me ouvir sob este sol escaldante. I believe it shows a hunger for God. Isso, para mim, representa uma grande fome por Deus You're willing to do what you have to do. e que vocês querem fazer aquilo que têm que fazer. That you'll show up when it's hot, when it's sunny, because Jesus is here. Kada Independentemente do calor que está aqui, vocês estão aqui I want to say, I want to para acolher o Senhor. Eu gostaria de falar um pouco da minha vida, do meu percurso. different than maybe most people's and É um pouco diferente, in the church, especially our Catholic Church. é muito diferente daquilo que normalmente é falado, sobretudo no seio da nossa igreja, a Igreja Católica. I struggled with homosexuality. većinu svog Durante muito tempo da minha vida pensei que era homossexualidade Girls in my class, not the boys. e eu lutava para ser mais atraente às raparigas da minha turma da minha classe do que para os rapazes. Something that I wrestled with internally. Isto foi algo contra o qual eu lutei interiormente, That I believed in, our Catholic Church taught. sabendo que aquilo que a nossa Igreja Católica ensina a propósito desta matéria While having real desires that I didn't know what to do with. e sentindo desejos que eu não sabia o que fazer com eles. Created a constant Isto criou uma constante guerra, quer na minha mente, quer no meu coração. mislima, tako i u mome srcu. I knew God's Eu ways, sabia His rules, quais eram as regras do Senhor, os caminhos do Senhor, but I never knew His mas for me. Ali nikada ga nisam upoznala njegovo srce. nunca soube o que ele pensava por mim. Eu sabia o que ele queria que eu fizesse e sabia aquilo que ele não queria que eu fizesse, mas Desired to help me. não sabia que ele desejava profundamente ajudar-me. I didn't know that Eu não sabia que ele queria ser a minha força, my direction. que ele queria ser Da je on želio biti moja a minha orientação, a minha direção. I thought I had to figure everything out on my own. Eu pensava que eu tinha que descobrir por mim próprio tudo. srediti sama. I didn't open up to my friends or to my family Não me abri nem aos meus amigos nem à minha família, Članovima svoje obitelji. because I was afraid if I porque did that they would tinha receio que ao fazê-lo me pudessem julgar, tell me that I just had to deny myself and pick up e my que me dissessem que tinha que negar a mim própria. Samu sebe i prihvatiti svoj križ. I had many friends who Tinha drank and did drugs. muitos amigos que tomavam drogas ou que se drogavam, que tomavam álcool e que tinham muitas relações sexuais. Anybody that struggled with the struggles that I had. Mas não conhecia ninguém que tivesse que lutar contra aquilo que eu tinha que lutar. Eu sentia-me muito sozinha, I felt very unloved, senti-me muito pouco amada ou não amada mesmo e senti muito medo. I lived a hidden life Eu, for 10 years. eu vivi uma vida clandestina, escondida durante 10 anos. I would go to church on Sunday Eu ia à igreja ao domingo and I would date women when nobody was looking. e namorava com mulheres quando ninguém estava a ver ou quando ninguém se apercebia. Know how to reconcile Eu não sabia como reconciliar Nisam znala os meus desejos com a vontade de ser verdadeira. zašto sam znala da je bilo ispravno. when I was dating women Quando, and secretly. quando me encontrava com mulheres de forma privada e secreta, I never felt peace. nunca encontrei a paz. I always felt guilty. Sempre tive o sentimento de culpa e sempre me senti vergonha. But just because I knew it was wrong Mas somente pelo facto de saber que estava errado, didn't mean that my desires went away or changed. isto não queria dizer que os meus desejos diminuíssem ou desaparecessem. I always thought I had to perform for God and do whatever He said. Eu sempre soube que tinha que ter uma vida de acordo com aquilo que Deus dizia. I could do that.
E durante um bom período da minha vida eu consegui fazer isso, života to sam uspijevala činiti. But when it came to my attractions and my desire to be Mas- loved by women, mas quando chegou o momento de sentir atração ou de me encontrar com mulheres, sentia-me desafiada. I was seeking counsel and guidance, Eu procurava conforto e guias, referências, mas crescendo nos Estados Unidos, there's some confusion over sexuality and what the church teaches. tu tens uma grande confusão na questão sexual e naquilo que os professores te ensinam. Quando I had going on in my life. Quando eu falei com o pároco da minha paróquia, disse-lhe aquilo que tinha vivido e por aquilo que tinha passado, And he told me that that is the way that God made me and that it is okay. e ele disse-me que este tinha sido a forma como Deus me tinha criado, mas que estava bem. Mas pela graça de Deus, eu soube que aquilo que ele me disse não estava certo, não era correto. Porque se ele estivesse certo ou correto, eu teria tido paz e alegria e não sentiria aquela vergonha que eu sentia. And I knew the E teaching sabia que os ensinamentos da igreja, e se conhecia a palavra de Deus, and I knew that the way e sabia que in line with either. a forma como eu estava a viver não se enquadrava em nenhuma destas vertentes. It was a very lonely time in my life. Foi um período muito solitário da minha vida. moga života. I felt like I couldn't share with the church. I felt like I had to keep everything inside. Eu senti que não podia partilhar isto com a igreja e que tinha que viver tudo isto no meu interior sozinha. I finally got sick and tired Eu pretending and hiding. Eu finalmente cheguei a um momento em que estava farta de fingir And I chose to e de esconder homosexual lifestyle e, publicly and freely. e decidi viver uma vida homossexual de forma aberta e sincera. My hope was that if I stopped hiding A minha esperança era de que se eu parasse de escolher, parasse de esconder, poderia encontrar finalmente a felicidade. and I did not. Mas não aconteceu assim. By the grace of God, I Pela graça de Deus, eu posso dizer-vos isto agora. Božjoj sada mogu kazati, am thankful that He Eu never let me have peace agradeço a Deus pelo facto de Ele nunca me ter deixado encontrar a paz nesses dias, when I was living outside of His ways. quando vivia fora dos seus caminhos. And because of His great love for me, E por causa do seu grande amor por mim, He never gave up on me. Ele nunca desistiu de mim. He never stopped pursuing me. Ele nunca deixou de me perseguir. Even when I ran from Him, čak Mesmo quando eu fugi dele, He came closer to me. Ele aproximou-se ainda mais de mim. I dated women openly for almost 10 years. Eu encontrei-me e relacionei-me com mulheres por 10 anos. E pela bondade de Deus, I was done. I was tired. eu cheguei ao limite. Estava cansada e decidi viver de forma diferente. But I didn't know how. Mas não sabia como fazê-lo. So I cried out for one of the first Então, times in my life. eu gritei pela primeira vez na minha vida, há 12 anos atrás, And I said, God, e disse: I need to Deus, eu tenho que te conhecer. I have heard about you Eu all my life. ouvi falar de ti toda a minha vida. svoj cijeli život. I've heard your words and Eu ouvi as tuas palavras. Eu ouvi falar das tuas regras, Sam tvoja pravila. today I das tuas leis. Mas hoje preciso da tua ajuda. asked him if he could Eu pedi-lhe encounter me. eu pedi-lhe para ele se encontrar comigo. Para que ele se encontrasse comigo. I had so many experiences with women Eu tinha tido tantas experiências com mulheres and they left me unfulfilled. e essas experiências deixaram-me sem, So I cried out sem me sentir preenchida. Então eu gritei a Deus e I could experience him. pedi-lhe se ele poderia dar-me preencher e se eu poderia encontrá-lo. E ele, nessa noite, apareceu. And I encountered the God that I E eu heard about, encontrei mind about.
o Deus do qual eu tinha ouvido falar e aquilo que eu tinha construído na minha cabeça. Mas por uma das primeiras vezes da minha vida eu experimentei a bondade de Deus. Božju. The experience A experiência something better than que I've ever tasted. fiz foi provar algo melhor do que tinha provado anteriormente ou do que tinha vivido anteriormente. So Foi de tal forma que os meus desejos por mulheres e tudo aquilo que eu tinha feito anteriormente felt almost like nothing compared to what I just experienced with God. Izgleda pareceram algo de inexpressivo, sem valor perante aquilo que eu estava a vivenciar naquele momento com o encontro com Deus. 12 years ago, ono što Eu gostaria de dizer que há 12 anos atrás, when God told me quando Deus me encontrou, that I was completely changed, eu mudei completamente, wasn't. mas não estava mudado. And something in me Mas Ele começou a fazer algo em mim that has me standing here today. que fez com que eu estivesse aqui hoje. stajati pred vama. He showed me a Ele mostrou-me amor, that my heart has always longed. o amor que o meu coração tinha sempre procurado. He saw me Ele viu-me that I've always wanted to be seen. Ele viu-me de uma forma que eu quis sempre ser vista. That night I felt Naquela noite, by God. eu senti-me vista, conhecida por Deus. God showed up for me in ways that I always went to women for. Bog se pokazao Deus mostrou-se a mim de uma maneira que eu tinha sempre procurado ver nas mulheres. prema meni ponašati. This experience with Esta experiência com Deus criou uma fome em mim Stvorilo glad u meni, that though I still had desires for women, que, apesar de continuar a ter desejos por mulheres, I had a greater desire tinha um maior desejo por um maior amor que experimentei em Deus. jednom većom ljubavlju koju sam iskusila s Bogom. I want to say Eu gostaria de dizer, eu não sei que batalhas travam aquelas pessoas que estão aqui presentes. you wake up wrestling in your heart Eu não sei como ao acordar vocês lutam com aquilo que tem dentro de vós. shed on your bed. Eu não sei quantos de vós derramam lágrimas na cama à noite, But God, your Father, mas created you. Deus é o Pai que vos criou. Jesus Christ Jesus Cristo, for you. o vosso Salvador, deu a vida por vós. Život za nas. He knows. Ele sabe, He is not ashamed of you. Ele não tem vergonha de vós. He is not mad at you. Ele não está zangado convosco. All he wants. O que Ele quer é o vosso coração. Želi je vaše srce. He didn't just want my sexuality. Ele não quis só a minha sexualidade. He didn't just want my time. Ele não queria só o meu tempo. Vrijeme. He just didn't want me to go to church. Nije želio Ele só não queria que eu não fosse à igreja. Wanted my Ele entire- queria era toda a minha vida. because he has good plans. Porque Ele tinha bons planos. His plans Os seus planos para a vossa vida, como para a minha, vaš život i za moj život are above and beyond estão acima e para além do que aquilo podem imaginar ou pensar para vós. u svom životu. It's been 12 years Passaram-se 12 anos came out of that lesbian life. desde que eu saí daquela vida Što sam izašla iz tog homoseksualnog lesbiana. života, I have had crumbles and I have had falls. Tive momentos altos e momentos baixos de quedas. I have not been perfect in this journey. Não tenho sido perfeita ao longo desta viagem, But there hasn't been one moment that God has left me. mas não houve um único momento em que Deus me abandonou. napuštao. And in the times that I count on his grace, E nos momentos em que eu confiava na sua graça, he has always helped me. Ele ajudou-me sempre. This God that we Este Deus God that que nós servimos, este Deus que nos ama, Bog koji nas voli, wants to personally encounter us. quer um encontro pessoal com cada um de nós. He wants to be our strength. Ele quer ser a nossa força. He wants to lead us and guide us. Ele quer liderar-nos, quer guiar-nos. Know our
Ele quer, as sons and daughters. Ele quer que nós saibamos qual é a nossa identidade como filhos e filhas. We live in a world that tries to tell us who we are. Vivemos num mundo que tenta dizer-nos quem somos nós. We live in a world Vivemos num mundo que tenta dizer that desires need to define you. que os nossos desejos sexuais nos definem. We live in a world that Vivemos num mundo for a living is who you are. que nos diz que aquilo que fazes na vida é quem és tu. Što radimo, to mi i jesmo. That the more money you have, Mas quanto mais dinheiro, quanto mais meios materiais tiveres, isso te fará sentir melhor. and I have personally learned E eu aprendi pessoalmente and every day am continuing to learn e diariamente continuo a aprender that there is one thing that defines us, que há uma coisa que nos define. and that is the blood of Jesus Christ E isso shed for us. é o sangue que Jesus derramou por nós. That there is one person that said, I love you enough. Quando há uma pessoa que vos diz que gosta de nós o suficiente, I've seen you since I knit you in your mother's womb. é aquele que nos diz que eu conheço desde que foste gerada no ventre da tua mãe Entire life e darei a minha vida completamente por ti, because of my radical love for you. por causa do meu amor radical por ti. I stand here today Eu estou aqui hoje, because I have things figured out. não porque eu tenha coisas extraordinárias. To što sam ja uspjela shvatiti neke stvari, I stand here Eu today estou aqui because I am strong. não porque stojim pred vama acho que seja forte. jaka. I stand here Eu today estou aqui hoje finally learning porque finalmente estou a aprender Jer sam napokon počela učiti. that in my de weakness, que nas minhas fraquezas God will be my strength. Deus será a minha força. If we could do this on our own, Se nós conseguíssemos fazer isto por nós próprios, then what do we need a Savior for? porque é que necessitaríamos de um Salvador? If I was strong enough Se eu fosse suficientemente forte para combater os desejos que não eram de Deus, Snažna da se borim sa tim željama koje su bile u meni, then what is Jesus? Who is he then? então para que Jesus? O que é que seria Ele para mim? A Savior is someone who Um Salvador é alguém que vem junto a ti e que faz aquilo que tu nunca poderias fazer. ćemo sami za sebe učiniti. whether it's homosexuality, Sejas homossexual, seja a homossexualidade, pornography, seja a pornografia, a dependência da pornografia, addiction, seja a dependência do álcool, anger, frustration, seja o ódio, a raiva, a frustração, a amargura, anything that our human hearts qualquer coisa contra a qual luta o nosso coração humano. greater than Jesus Christ. Nada disto é maior do que Jesus Cristo. I believe for most Eu acredito that que I had to fight. eu acredito, ou acreditei durante a maior parte da minha vida que tinha que lutar. Do E aquilo que eu tenho que fazer é continuar a aprender. is surrender to a love greater than myself. É entregar-me ao amor que é maior do que eu. We have people in the world Temos pessoas no mundo que dizem born gay, que nasceste gay, que nasceste desta forma. Kao gej, da ste rođeni na taj način, and I know for myself, E eu sei por mim própria que experimentei estes desejos desde que eu era nova, jovem. but there's a greater truth, Mas existe uma verdade maior. and that is whatever we struggle with as human beings, E essa é que, embora lutemos como seres humanos, whatever temptations we face, independentemente das tentações que sofremos, porque somos pessoas fracas e somos seres humanos, u ovome svijetu kakav je, the love of Jesus o amor de Jesus Cristo pode curá-lo. Krista nas može izliječiti. I know many Eu people conheço muitas pessoas, não só a mim própria, living in radically que viveram radicalmente uma vida de pecado, who finally surrendered que finalmente se entregaram to the God they were usually afraid of ao Deus do qual normalmente tinham medo and met the love of their life. e encontraram desta forma o amor das suas vidas. Met the love of their life. Upoznali su ljubav svoga života.
in the God who is love. no amor que é um Deus que é amor, Created me que te criou a ti e que me criou a mim. out of his love. Fora do seu amor, God is not holding back from you. Bog Deus não vai reclamar nada de ti. I was scared if I Eu tinha medo sexuality, eu tinha medo que ao entregar a minha sexualidade a Deus, that I was going to live a boring, que holy life. iria viver uma vida santa mas aborrecida. And I will tell you, God, E vou-vos dizer, Deus, I met him, diariamente, desde o momento em que o encontrei, has showed me the mostrou-me a beleza daquilo que é a santidade, onoga kako svetost izgleda. beauty of his a beleza do seu coração, sempre, way for us to follow. sempre que Ele nos diz para o seguirmos. Svaki put kada nas poziva da ga slijedimo. See, Jesus Christ Jesus Cristo encontrou-me in the bottom pit of my life. no fundo do poço da minha vida. He got me up Ele levantou-me when I couldn't get myself up. quando eu próprio não conseguia levantar-me. And he brought me to the Father who I never knew. E Ele levou-me até ao Pai que eu nunca tinha conhecido. That is what Jesus Christ came to do. To je Foi isso que Jesus Cristo veio fazer. He came to seek Ele veio and find the lost, para encontrar os doentes e os perdidos, the hurt, os magoados, the broken. os partidos, os feridos. That is found in each one of us. E isso Ele encontra em cada um de nós. If we live our lives pretending like we're okay, Se vivermos a nossa vida fingindo que está tudo bem connosco, acting like we're strong enough, agindo como se fôssemos suficientemente fortes para nós próprios, know if we will experience não sei se conseguiríamos fazer a experiência the powerful, radical, da extraordinariamente força e radical amor de Jesus Cristo, set us free. que nos quer libertar. Jesus said that Jesus he died so that we would disse have life que morreria para que nós tivéssemos vida and life abundantly. e vida abundante. I travel around the United States Eu- and parts of the world, Eu viajei pelos Estados Unidos e por algumas partes do mundo, not sharing about my greatness, não falando ou partilhando sobre a minha grandeza, não dizendo às pessoas que elas não podem ser gay. mogu biti gej, I go around telling people Eu there's a vou great pelo mundo para lhes dizer que existe uma vida melhor, maior, that there's a greater way, que há um caminho maior, uma forma maior, has fullness of life for you, i da que Deus quer preencher that there is no better way para vós, que não existe melhor caminho following God. do que aquele que é seguir I don't go Deus. Eu não vou pelo mundo dizendo isto because I read it in a book. porque o li num livro. I don't spend my every day sharing with strangers Eu não partilho diariamente com estranhos nepoznatim ljudima, because I just heard about something. porque ouvi falar de alguma coisa que era boa. I share all Eu this partilho because I was constantemente porque eu estava morta. svoje svjedočanstvo svaki dan zato što sam bila mrtva. I was dead Eu estava morta in my own no meu pecado, Bila sam mrtva em todos os meus desvios. i svojim prijestupima. and I met Jesus E encontrei Jesus continues to que I susrela salvou e continua a salvar-me. and give me life abundant. E que daje dando-me vida abundante. I would be lying to you to say that I don't still have struggles. Eu mentir-vos-ia se dissesse que não tenho batalhas a travar ainda hoje. But what I can stand Mas and say today o que vos posso dizer hoje aqui é tudo verdade. is the love of Christ É that que I encountered o amor de Cristo que eu encontrei is why I no longer date women. je to je é por ele que eu não continuo a encontrar-me com mulheres. I am not with women not because I'm afraid of hell. Eu não me encontro com mulheres por ter medo do inferno. I don't date women Eu because não I found me the encontro treasure of my soul, não me encontro mais com mulheres porque encontrei o amor da minha alma, who I feel no shame with. do qual
não sinto qualquer vergonha perante o qual que não me julga, aquele do qual não tenho que me esconder. As Escrituras dizem that for freedom Christ set us free. da nas je Isus oslobodio za slobodu. a liberdade Do not feel free today. Ako foi-nos dada por Jesus. Se não se sentirem livres hoje, Jesus Cristo terá liberdade para vos dar. And sometimes that freedom E muitas vezes is day by day by day. essa liberdade é dada um dia após o outro, após o outro. My freedom is A minha liberdade through Jesus. está na relação estabelecida com Jesus. So I just encourage you, Portanto, eu encorajo-vos como uma boa irmã, whatever you face in your life, independentemente daquilo que com que estiverem a lutar nas vossas vidas ou a enfrentar, too heavy for you, independentemente daquilo que vos parecer muito pesado, za vas whatever has held you bound, aquilo que vos deixa amarrado, putanima, there is freedom for you. existe liberdade para vós. There is hope. Há esperança. There is hope. Há esperança. There is hope for you. Há esperança para vós. There is nothing Não existe nada that God cannot handle in que you. Deus não possa resolver nas vossas vidas. The question each one of A us questão que cada um de nós tem que deve colocar a si próprio: svaki od nas, will you admit to him that you are weak? hoćeš li será que vocês admitem perante Ele que são fracos, de que precisam da sua ajuda, Do life on your own? de que não conseguem resolver por vós próprios? And will you ask him to be your strength? E sereis capazes de pedir que Ele seja a vossa força? Just while we're here, Não somente enquanto estamos aqui, every single day. todo dia da vossa vida. The moment that I choose to not be with Christ O momento em que eu decidi não estar com Cristo Kristom, will be the day that I no longer am truly free. bit će é o dia em que eu deixarei de ser completamente livre. In Christ is my freedom. Estar em Cristo é a minha liberdade. And whatever you have, whatever you struggle with, E independentemente daquilo que tenham que enfrentar, independentemente daquilo contra o que tenham que lutar, mantenham sempre a relação com Jesus. will bring you freedom. Essa relação libertar-vos-á. I can end on this. Eu poderia destacar isto. Jesus vale a pena. He is worth everything. Ele vale de todas as maneiras. I gave up my career. Eu desisti da minha carreira, I gave up women. desisti das mulheres, Gave up dreams and desires I thought I had. desisti de desejos e sonhos que pensava ter. And he has given me better. E Ele acabou por me dar melhor. He has goodness for you. Ele tem bondade para convosco. There's a divine exchange he E, wants to make with e há uma troca divina que Ele quer fazer convosco. načiniti s vama. you. Will you give him your life? Será que vocês lhe querem entregar as vossas vidas, a vossa sexualidade, os vossos desejos, os vossos sonhos, os vossos planos, In exchange for his perfect, em troca de ser perfeitos, divine, divino and unbeatable life he has for you? e uma vida única que Ele tem preparada para vós? Question he's asking all of us. É uma questão que Ele coloca a todos nós. And my prayer for you and for myself is that every day É a minha oração diária para vocês diariamente. change to happen. Será que vocês permitem que esta troca divina seja feita? You are not too far gone. Vi niste otišli Não foram muito longe, Not failed too much. não caíram muito. The mercy and grace of God. A misericórdia e a graça de Deus vai para além disso. I don't care what Portanto, you've done. eu não quero saber aquilo que vocês fizeram. Of God O amor de Deus is truly greater. é verdadeiramente maior. Will you come to him? Será que vocês se aproximam dele? Ask him for forgiveness. Será que vocês lhe vão pedir perdão? And will you let him love you? E será que o deixam amar-vos? É o que ele quer. Amen. Amém.